meu time no YouTube, hoje eu trouxe um treinão de abdômen, minha filha, pra você ficar com esse abdômen aí tanquinho. Ó, então é o seguinte, você pega a tua colchonete, o que você tiver aí, tá? Pra você fazer esse treinão comigo e já se prepara que ele tá de... Ó, vai fritar tudo aí, tá? Então já se prepara, deita e vambora. Deitou, barriga pra cima, ó, tu não vai esquecer de dar o seu like e se inscrever nesse canal não, hein, criatura? Pelo amor de Deus, gente, preciso da ajuda de vocês pra esse canal, ó, pá, crescer. Então não esquece de curtir e nem se inscrever, fechado? Então vambora. Vai, segurou a cabeça aqui, a gente vai segurar 2 segundinhos em cima e vai descer 1, 2, 3. Segurou 2, 1, 2, 3. 10 assim, 10 direto. Acabou, a gente vai levantar as nossas pernas e vai fazer mais 10 no 90, ok? Então vambora. Prepara 3, prepara 2, 1 e vem. 1, 2, desce 1, 2, 1. 1, 2, desce 1, 2, 2. 1, 2, desce 1, 2, 3. 1, 2, desce 1, 2, 4. 1, 2, desce 1, 2, 5. 1, 2, desce 1, 2, 6. 1, 2, desce 1, 2, 7. 1, 2, desce 1, 2, 8. 1, 2, desce 1, 2, 9. 1, 2, desce 1, 2, 10. Direto, vai. 10, 9, 8. Pra cima. Lembra de fazer força no seu abdômen. 3, 2, 1. Levantou a perna e vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aê, respira. Vamos de novo, hein? Lembra de tá subindo, gente. Tem que fazer força no abdômen, manter essa musculatura contraída. Assim como qualquer outra parte do corpo que você vai treinar e você sente aquela área em específico, é a mesma coisa com o abdômen. Tem que sentir. Então faz força com ele pra subir e deixa ele controlando a descida. Não despenca, tá? Deixa ele controlando. Senão você vai sentir cervical, vai sentir coluna, tudo que você não tem que sentir. Beleza? Vamos de novo. Prepara. 3, 2, 1 e vem comigo. 1, 2, desce. 1, 2, 1. 1, 2, desce. 1, 2, 2. 1, 2, desce. 1, 2, 3. 1, 2, desce. 1, 2, 4. 1, 2, desce. 1, 2, 5. 1, 2, desce. 1, 2, 6. 1, 2, 1, 2, 7. 1, 2, 1, 2, 8, 1, 2, 9, 1, 2, direto agora, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, levanta a perna, são 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Respira. Nossa, pegou, hein? Misericórdia. Mais uma, tá? Vambora. Respira. Prepara 3. Prepara 2. Prepara 1. Apoia a cabeça na tua mão pra não sentir muito a cervical. Pra não sentir nada cervical, né? Porque a ideia é você não sentir nada. Vai. E subiu. 1, 2, desce. 1, 2, 1. 1, 2, 1, 2, 2. 1, 2, 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 4. 1, 2, 1, 2, 5. 1, 2, 1, 2, 6. 1, 2, 1, 2, 7. 1, 2, 8. 9. Direto agora, 10, 9, 8, 7, 6, para cima, 5, 4, 3, 2, 1, levantou a perna, mete o pé, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, respira, nossa, tá queimando, hein? Meu Deus do céu, já tá fritando aqui no rolê. Ó, uma perna em cima da outra e a gente vai jogar aqui, ó, na diagonal. 6 pra um lado, acabou. 6 para o outro lado.
Finalizou, a gente vai juntar as nossas mãos e vai fazer curtinho aqui no meio, que são 12, ok? Então vamos comigo. Prepara, 3, 2, 1. Segurou aqui a cabeça e jogou pro lado, vai. Ou e volta. 2, 3, 4, 5, 6. Troca o lado e vai. Ou, 2, 3, 4, 5, 6. Juntou aqui, são 12. Ou, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Respira e vamos de novo, hein? Meu Deus do céu. Vamos de novo. Prepara 3, prepara 2, prepara 1 e vem e gira. Ou, volta. 2, 3, 4, 5, 6, troca. Ou, 2, bora. 3, 4, 5, 6. Aê, juntou a mão curtinha aqui em cima. Ou, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, sobe, 9, 10, 11, 12. Respirou. Nossa, a gente tá pegando, hein? Misericórdia. Bora. Mais uma dessa. Não me deixa aqui sozinha não, hein, criatura? Pelo amor de Deus. Bora, prepara 3, prepara 2, prepara 1 e vambora comigo, vem. 1, 2, gira, 3, 4, 5, 6, troca o lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aê, palma da mão aqui na frente, são 12, vai. 1, 2, 3, 4, sobe, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Respira, nossa senhora. Respira, tá? E a gente vai entrar na última sequência. Beleza? É o seguinte, ó, você vai levantar aqui suas pernas e você vai subir, ó, arrastando, beleza? Arrasta, eu quero que você, ó, deslize a sua mão sobre o seu joelho. Então tá aqui, arrastou. Acabou, você vai apoiar suas duas pernas e vai alternar. Um, um e vai no meio, um. Dois, dois e vai no meio, dois. São oito assim, fechado? Então vambora, prepara, três, dois... Ou vamos deslizar a mão lá na perna lá em cima, são 10. Vem. Ou, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Girou agora. Ou vai no meio. Ou, 2, 2 vai no meio. 2, 3, 3 vai no meio. 3, 4, 4 vai no meio. 4. 5, 5 no meio, 5, 6, 6 no meio, 6, 7, 7 no meio, 7, 8, 8 no meio, 8, respira, nossa senhora, nossa, a gente tá pegando fogo real, que isso, vamos de novo, hein, prepara 3, prepara 2, prepara 1, esticou a perna, vamos deslizar a mão lá no joelho, hein? 3, 2, 1 e vai. Ou, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Apoiou, alterna agora, vai. Ou vai no meio. Ou, 2, 2 no meio, 2, 3, 3 no meio, 3. 4, 4 no meio, 4, 5, 5 no meio, 5, 6, 6 no meio, 6, 7,
7 no meio, 7, 8, 8 no meio, 8. Nossa. Meu Jesus amado. Só mais uma pra fechar, hein? Caraca. Prepara. 3. Prepara 2. Prepara 1. Vamos esticar a perna e deslizar, hein? Lembra de fazer movimento curto e força no teu abdômen, criatura. Vamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aê, voltou. Alterna agora. 1, 1, 1. 2, 2, 2. 3, 3, 3. 4, 4, 4. 5, 5, 5. 6, 6, 6, 7, 7, 7, 8, 8, 8. Aí respira. Nossa, mãe do céu, gente, o abdômen está fritando. Meu Deus do céu. Que isso? Jesus do céu, gente, abdômen é legal? Fazer um dia sim, um dia não, entendeu? Então, por exemplo, escolhe essa aula aqui e faz durante uma semana, um dia sim, um dia não. Escolhe depois outra aula de abdômen e faz aqui um dia sim, um dia não. Você pode fazer essa mesma aula se você quiser, mas se você não ficar enjoada, pra você não ficar enjoada, né, você pode alternar e fazer outra aula também, não tem problema, tá bom? De abdômen, faz um dia sim, um dia não. Fechado? Então, ó, espero que você tenha gostado. Lembrando que vou deixar aqui na descrição pra vocês o link do Se Joga nos 30, tá? Que são 30 dias aí full time comigo, um treino diferente por dia. Tá, gente? Vale muito a pena. O custo-benefício dele é maravilhoso pra tudo que ele entrega e o resultado que você tem. Fechado? Então eu vou deixar ele aqui, ó, na descrição desse vídeo, junto com o link da Growth, que é por onde eu tenho todos os meus suplementos. Aí, Amanda, eu treino em casa, eu preciso tomar suplemento? Sim, gente. Suplemento nada mais é do que um complemento pra, daquilo tudo que você já faz. Então se aquilo pode te ajudar, por que não? Fechado? Então vou deixar aqui também no, na descrição aqui desse vídeo pra você. Ok? Então, ó, um beijo e a gente se vê na próxima, hein?